time inimigo estava fazendo muita pressão perto da nossa base e não tinha como ir pelo segundo andar, estavam marcando mesmo. O que eu fiz? Bom, vamos atrás das linhas inimigas, né? Cruzei o murinho ali, essa escada é nova, pouca gente está acostumada a utilizar e deu sorte, consegui achar alguns inimigos. Confere aí.